você não salvou, né? Mas como que ele tombou? Ah, não tombou não, não. Olha o pneu pegando. Ai, vai pegar fogo só aqui na rodovia aí, não, ó. Moço, não bateu, ele bateu na traseira do caminhão de óleo. Morreu pesado, moço. Não, mas o caminhão bateu no caminhão? Mas é, isso aí bateu no caminhão. Vixe, vai pegar fogo tudo aqui na rodovia agora.